Boa noite pessoal, tudo bem? Tá me vendo, ouvindo, vendo minha tela. Me dê um feedback, por favor. Boa noite. Sim, estou vendo. Boa noite. Perfeito. Boa noite, Boa noite a todos vocês. Estou vendo aqui 100 pessoas. Boa né? noite. Salão. Boa noite, tudo bem? Vamos começar? Então tá bom. Bora. Hoje então, veremos Copilot Pro. Aprenda a usar na prática tudo o que você precisa saber para começar a suar ou usar a IA da Microsoft para turbinar sua produtividade. Então vamos lá. Aos que não me conhecem, sou o Alisson Ribeiro das Neves. Tenho pós-graduação, especialização em Data Science Machine Learning pela XP Educação, MBA em Gestão de Projetos pela FGV, sou engenheiro eletrônico de telecomunicações pela PUC, técnica eletrônica pelo Coltec, instrutor da TI Exames, Professor de graduação e pós-graduação, Agile Coach, PMO, gerente de projetos, terceirizado em órgãos públicos, 27 anos de diversificada experiência profissional. É, inteligência artificial, no meu caso, é como ferramenta, tanto na atuação como Agile Coach, PMO, gerente de projetos. Então, venho utilizando Power BI, Python, ChatGPT, o Copilot também. Que eu vou trazer um pouquinho para vocês. Dessa experiência que eu tenho, como eu estou usando dessa vez agora o Copilot. Já fiz outras, é, outras lives na né, TI Exames com o Chat GPT, mas agora não, estou usando o Copilot. Aqui são algumas certificações que eu tenho. Então, sem mais delongas, bora praticar? Mão na massa? Então, só um minutinho, deixa eu pôr minha tela aqui para vocês. Primeiro, para poder explicar o que, que vocês precisam. É, acredito que no momento vocês não tenham instalado, comprado, mas o que, que vocês precisam para poder é, exatamente replicar posteriormente o que eu demonstrar para vocês? Então vamos lá. Primeiramente, infelizmente, vocês precisam de uma conta do Office 365 comprada, não pode ser gratuita, pirata, ela tem que ser comprada. Ah, Alisson, mas eu uso o Copilot aqui no meu Windows tal? Sim, essa agora é no, nos produtos da Microsoft, do Office 365, mas especificamente a gente vai ver hoje: Word, Excel e PowerPoint. Então, infelizmente, vocês precisam. Quais opções que eh, estão disponíveis? Você pode, então, não estou fazendo propaganda da Microsoft, tá? Para ficar claro, é só para saber o que vocês precisam para acompanhar. Então, você tem a opção do Microsoft Family ou do Microsoft 365 Family 2005 Personal. Eu peguei esse personal. Aí você tem essas licenças por ano, mas você pode comprar por mês. Então, uma sugestão, pega aí 36 por mês, faz um teste, olha se ah, não, não quero mais. Então, é a minha sugestão, tá? Você tem outras opções também, que já uso para... É para uso pessoal, tá? Aí tem uso para empresas. Aí tem outros valores, outros, né? E alguns não tem, por exemplo, eu tentei com esses Microsoft esses 365 apps para pequenos e médios negócios, não, não funcionou. Parece que só esses dois aqui que tem, tá? Business Standard e Business Premium. Esses aqui tem experimento grátis por um mês, né? não cheguei a testar se funcionaria, porque eu vou mostrar. Né? Na, na próxima, a gente precisa ver a questão do, do Copilot. Isso aqui é só o Office 365, tá? Então você tem essa opção de. Experimentar gratuito por mês, pelo mês, mas o que eu fiz foi uso doméstico. E aí você pode pegar esse aqui de 36 por mês, tá? Então, a primeira coisa é essa: um Office oficial. Depois, Copilot Pro. Aí, ó. Microsoft Copilot Pro mais potência, velocidade, mais criatividade. Obter um mês grátis. Sim, você pode usar um mês grátis. Nesse momento, estou com um mês grátis. Depois ele vai te cobrar 110 por mês. Mas o Chat GPT está R$100 por mês, né? Então, na verdade, vai para R$ reais, somando os dois, né? Mas, enfim, é o que a gente precisa é, para poder executar exatamente o que eu vou demonstrar para vocês. Dúvidas até o momento? Alguma pergunta? Então, tá bom. Bom, é, eu sempre gosto de trazer cases reais, alguma coisa assim. Vamos criar isso, vamos criar aquilo e tal. É, quem acompanha outras aulas que eu ministrei. O, o chat GPT, ele é mais aberto. Você permite criar mais, você consegue importar arquivos tal. Então, ele, ele tem é, é, menores limitações. Eu, na minha experiência, eu achei o, o Copilot mais limitado. Não não o, o acoplado ao... Os produtos Microsoft, não esse do Windows, não o gratuito, você pode usar o Copilot gratuito e você é, pode usar como Chat GPT. Alguém abriu o microfone? Quer fazer alguma pergunta? Não? Então tá, continuando. Ficar em cuidado com vazamentos de áudio aí, tá, pessoal? Da intimidade da casa de vocês. Mas continuando. Então eu achei ele mais restrito, mas por outro lado ele está acoplado às ferramentas Microsoft e eu acho que vai evoluir muito. Ao longo do tempo. Então, quanto mais cedo a gente começar a utilizar, igual o Chat GPT. Quem entra agora está né, em desvantagem, que já tem um ano de utilização. Então, foi acompanhando as evoluções, a 3.5, né, hoje a gente tem a 4, 4O, 4O mini, enfim, a 4 que era a apaga, né, hoje a gente tem a 4O e a 4O mini como gratuita. Mas a mesma coisa, então, quem sai na frente já vai acostumando com com o produto. Ok, então eu vou é, buscar alguns arquivos reais relacionados à gestão de projeto de certa forma. Então o que tem aqui um edital que eu gostaria de trabalhar com ele, Alisson como é que você chegou nesse edital? eu Vou duplicar aqui, ó, só para mostrar. deixei aberto para, né? A gente tem que deixar as coisas já prontas, a mágica é preparada. Mas aqui, ó, Portal Nacional de Compras Públicas, né? É, eu desço aqui. E venho em. Não estou atualizando. Contratações. É que ele não está mostrando. todas então, as imagens aqui. Bom, enfim, já que ele não quer, a gente vem aqui. Você vai em contratações. Ok? Aí você manda procurar. Eu tenho uma, um edital que eu gosto muito, eu utilizo em outras aulas também. Aí eu gosto de Santo. Hum, Antônio dos Lopes, é uma cidade que eu achei. Ah, Onde está alguns documentos? É tão bem legal. Opa! É... Deixa só ver aqui, Santo Antônio dos Lopes, o mesmo. Ah, todos aqui, perdão, todos. Pesquisar. Ok, o primeiro aqui, a primeira entrada, né? Constitui o objeto dessa licitação, contratação de empresa de engenharia e arquitetura para execução de reforma e ampliação da unidade de ensino, doutor Valdemir Pereira Rocha, localizada na sede do município de Santo Antônio dos Lopes, conforme condições, e quantidades e exigências estabelecidas nesse edital e seus anexos. A gente abre aqui, exatamente a página que eu estava aberta. E, pronto, temos as informações do edital, do local, órgão, por aí vai. E a gente, o valor estimado, 3 milhões. E o que nos interessa aqui é arquivos. Ó. Então, arquivos, eu venho aqui, ó, vou clicar e vou baixar. Aqui, na verdade, vou baixar esse arquivo zip, arquivo de concorrência pública. Então, isso é, são dados públicos, dados que podem ser utilizados, dados reais. É importantíssimo. Então, ele está fazendo o download, eu vou colocar aqui, docente. É, vocês não estão vendo a minha tela, está só compartilhado exames vou salvar no diretório específico e aqui salvei ok então ele salvou esse arquivo aqui ó zip numa pasta específica tá o que que a gente vai fazer agora não preciso de parar de compartilhar compartilhar minha tela inteira stop share eu vou dar um share aqui a tela inteira ok Fazer o download de novo, então, já que agora vocês estão vendo minha tela inteira. É, me confirma, por favor, vocês estão vendo minha tela inteira, é isso mesmo? Sim. Tá, mas... Perfeito. Sim. Obrigado. Então, vamos lá. Então, eu vou de novo, ó. Eu vou baixar, aí ele vai pedir onde eu quero salvar. Eu tenho uma pasta que tem exames, ó. Vou salvar com o mesmo nome aqui, ó. Pronto, salvei, no mesmo lugar. Substituir sim. Ok. Tá salvo lá. Eu vou então, eu tô com a pasta aberta aqui. Eu já tô com ele aqui, ó. Ah, esses outros tantos abertos aqui são, né? Eu tava... Oi, alguém está perguntando? Não? E esses tantos abertos aqui, vamos levar para outros ali, ó. A vista de concorrência, edital, edital, estudo técnico, orçamento, projeto básico. Vamos levar para cá, ó, outros. Pronto. Nós então, só temos aqui a apresentação de hoje, início da aula, e esse arquivo. Vamos excluir aqui, vamos extrair aqui, ó. Extrair daqui. Beleza, temos então esses arquivos aqui. Pra gente começar a brincar, né? Então, vamos ver esse aviso de concorrência aqui? Vamos clicar, o Word vai abrir. Ok. Perceba, então, primeiro eu tô confundo o modo escuro, né? Eu prefiro para leitura e apareceu aqui, ó, o que apareceu exatamente porque eu comprei, na verdade momento em modo de um mês, né, da, do, do Copilot. Então ele aparece aqui. Para vocês não vão não vão aparecer, vai aparecer essa opção. Ah, Mas vamos. Oi, então. pode, pode? falar. Eu queria dar uma contribuição aí. A vontade. Eu, eu, eu utilizo o Copilot. Eu sou ex-aluno, por exemplo, da PUC Curitiba aqui no Paraná, né? Top. E a universidade ela oferece. Muitas universidades elas têm para ex-alunos é, essa facilidade aí, pois terem tem um convênio com a Microsoft, entendeu? Só que pouca gente sabe disso, por exemplo, na minha conta particular eu não tenho essa, essa mamata, mas pela conta da universidade, você inclusive instala, né? Isso serve para todos os alunos, tem alguém que estudou na PUC aqui, mas eu, aqui tem várias universidades, por exemplo, em Curitiba, estou falando a realidade daqui, né? que tem esse convênio com a, a Microsoft e quando você instala o Office né? com esse usuário e senha da universidade, o Copilot te vende brinde, digamos, para você, porque eles têm lá um uma, uma licença, né? Aonde vem, então é só para dar uma contribuição para que, né? Se de repente, alguém quiser até essa, fazer um teste. De repente, né? É bom olhar para a universidade que se formou para ver se tem essa, essa facilidade. Ó, oh, show de bola, obrigado pela contribuição. Eu sou professor também, né? E aí eu tenho uma licença, só que eu não posso usar ela aqui, senão seria conflito de interesse. Aí é por isso que eu estou usando uma particular, mas você tá coberto de razão, tanto alunos quanto professores. A professora, acho que são só os professores atuais, né? Ex, não, mas alunos, sim. Ex, alunos, acho que têm é, licença também. Mas obrigado pela contribuição. Então, continuando, eu vou ler isso aqui, gente. Isso aqui está até pequenininho, né? Mas vamos lá, vamos ver no Copilot o que, que, que ele tem para a gente. Abrir Copilot. Então, primeiro, ele já vai sugerir algumas coisas, quer ver? Não sei, estou sem ideia, o que, que a gente vai fazer com ele? Primeira coisa que eu ia pedir, já tem aqui, ó, resumir esse documento. Aí ele até fala em três pontos principais. Então, quando eu clicar aqui, vamos analisar a tela primeiro, antes de sair clicando. Então, tem o Copilot, ele dá uma sugestão aqui para você, né? Um pronto resumir esse documento, que é o que normalmente a gente faz com mais frequência. Ou perguntar: posso escrever de mais? Posso? Como posso escrever de forma mais concisa? Algum ponto aqui, né? A gente sabe de tempo. Aí tem resumo esse documento aqui, né? e tem, Existe uma chamada para ação, eu tenho que fazer alguma coisa, você está me pedindo. Imagina que é uma mata de reunião, você está vendo, tem alguma coisa que eu tenho que fazer, ou são só. É, é, o que está aqui são conteúdo informativo, ou me solicita fazer alguma coisa. Ou seja, já está tá aqui. é que preguiça, Alisson, por que você não vai ler o documento? O objetivo dessas inteligências artificiais é otimizar o nosso tempo. Então, na verdade, se eu tiver que ler o documento inteiro para poder achar, e a inteligência artificial já consegui agilizar para mim, eu estou ganhando tempo. O grande detalhe é cuidar, sempre falo cuidado com a confiança demais. Cara, tem alguma ação? Não, não tem, não, e tem. Então, cuidado, a gente está confiando, nossa carreira, né, é, é, nossa é, vida acadêmica, tá fazendo trabalho, usando tá TCC aqui, cuidado, cuidado, cuidado. Sempre recomendo essa cautela. Mas vamos lá, então vamos resumir esse documento? Eu vou clicar aqui, ó. Ok, ok, eu vou resumir esse documento, eu resumo esse documento, né? Então, resumir. Aí ele veio para cá, a sugestão de texto, né? Aí em três pontos, se você quiser, você coloca aqui. Mas eu vou colocar só resumo. Só resumir esse documento. Eu vou dar aqui, ó. Pronto. Depois eu vejo as mensagens, tá, turma? Ah, mas isso aqui você podia fazer no chat GPT. Claro, claro. eu, de novo, igual eu falei, né? Eu prefiro o chat GPT. Mas eu tenho que pegar esse aqui, selecionar, copiar, colar lá. Aqui não. Já vim aqui no Copilot, só demorei porque eu estou explicando para vocês. Mas com alguns segundos aqui já estava pronto. Eis um resumo do documento. Prefeitura tal, realizará uma licitação na modalidade de concorrência eletrônica, Meu 324, tipo menor preço global, para a contratação de empresa de engenharia e arquitetura, reforma de ampliação da unidade de, de ensino tal. O evento ocorrerá dia 7 do 8, e já passou, às 9h30, pelo portal de compras públicas. O edital está disponível para consulta presencial e eletrônica no sites indicados. Top demais! Top demais! E, tornando o resumo mais formal, outra dica que ele deu, vamos ver, Aquilo que eu falei, o detalhe da inteligência artificial é a criatividade da pergunta, a criatividade de quem está operando a inteligência, essas é, LLMs, né? É, é, é a criatividade de quem está fazendo a pergunta. É claro também que aí entra um outro aspecto sobre a limitação. Eu não consigo fazer aqui tudo que eu fiz no chat EPT em uma outra aula com vocês, né? com o chat EPT. Olha, ele escreveu. Resumo de forma mais formal, mas aí ficou um resumo que está quase maior que o texto, né? Mas enfim, ele está aqui. Ó. Beleza. O que, que a gente podia fazer? Vamos imaginar na situação real. Eu tenho algumas perguntas aqui para fazer sobre edital. Ah, eu quero saber informação sobre terreno, eu quero saber informação né, sobre, sobre regime de chuva, não sei. Qualquer coisa para você ver se vai entrar ou não nesse nessa licitação. O que, que é uma licitação? Para quem não conhece, é um leilão de menor preço. Então, a prefeitura né, ela quer comprar esse, esse serviço, quer comprar né, essa, essa obra, e, e alguém fornecerá para ela. Então, ela abre um pregão eletrônico, é como eu falei, um leilão de menor preço. Quem vai dar o menor preço, a prefeitura vai lá e pega. Claro, tem que verificar também, é, exigem algumas condições, tempo de abertura de, da empresa, se já fez alguns serviços, enfim, né, dentro dos parâmetros aí. Mas vamos focar só então no conteúdo. Chegou isso aqui e eu tenho agora alguma dúvida em relação a isso aqui. Então na verdade existe, né? Você faz um questionamento. Então eu vou colocar aqui, ó. Elabore um questionamento sobre agora eu nem li o edital eu nem sei o que eu vou perguntar estou só demonstrando para vocês E vou colocar para ele ó sugira algo a ser perguntado não é cara de pau hein então vamos de novo ó. Eu, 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 opa o que foi ruim demais é... então de novo pode, pode ser pode que eu tinha alguma dúvida no edital né eu quero que ele redige para mim a pergunta. Igual a gente falar, redige um post no LinkedIn, aí ele coloca lá de copia e cola. Então, vou pedir para ele, redige sobre alguma dúvida que eu tenho. Eu não tenho dúvida nenhuma, não li. Preciso até pedir para ele sugerir algo a ser perguntado. Então, vamos lá. e Ele cria para a gente, ó. Claro, ah, que na sugestão de questionamento que você pode fazer com base no documento sobre a vida da Quais são os critérios específicos que serão utilizados para avaliar as propostas das empresas de engenharia e arquitetura na licitação para a reforma e ampliação da unidade de ensino? Tal, tal, tal. Tá vendo? Olha que legal. Então ele analisou de acordo com o que está aqui. Não perguntou qual que é a profundidade da piscina, como está o tempo, qual que é o nome da mãe. Não, pergunta que tem a ver com o que está. Então ele analisou o conteúdo do documento. Ah, ele só podia fazer a mesma coisa no chat PT. A última vez que eu respondo. Eu, eu, eu simulo a pergunta e respondo, né? Você tinha que copiar e colar. Aqui não, aqui já está online. Então é como se fosse um assistente. Por isso que chama de né? de copiloto. Então ele está te ajudando aqui. Né? Beleza? Então a gente já. Isso aqui acho que a gente já estressou o que dava para estressar em relação a esse documento. Beleza. Eu tenho um outro documento aqui na caixa de ferramentas, que é o edital. Ah, mas ele está em PDF. É, mas o Word aqui, ele permite. É... Eu vou clicar nele direto. Não, vou mandar abrir. Arquivo, é, abrir. Aí vamos lá procurar. Aí tá lá. Ainda tem exames, né? Aqui, ó, edital. É então, um PDF. Vou mandar abrir. Aí vai demorar um pouquinho, vou ter que esperar. OK. Beleza. Então, ele está fazendo aqui embaixo, a gente vê, ó. Ele está fazendo a conversão do arquivo em PDF. Legal? Sim, ChatGPT permite é, que você importe um PDF também. Ele vai ler o conteúdo dele, vai estar carregado, né? O detalhe é que o ChatGPT não vai permitir o que a gente vai ver agora, ó. esperto na hora aqui. Ó, abriu. Esse é o digital. É o PDF, ó. Abriu o PDF para a gente ver. Ah, já está sendo aberto. Depois a gente... Então vamos roubar. Vamos, vamos, vamos copiar. Aqui vai? Pronto, fiz uma cópia. Aqui vai? Vamos roubar. Aí, ó. é no Windows. Então tá aí, ó estação concorrência, tá branquinho que é o PDF, né? meu vai ser preto porque eu tô com fundo escuro, beleza? Ele tem uma coisa que chama preâmbulo, objeto, fala de não, não quero saber de nada, não tem tempo de ler, não, eu sou um sujeito muito ocupado. Então vou fechar aqui, dado com muito ocupado. Então eu tô aqui com o edital, e já vou salvar de vez que a gente vai usar ele daqui a pouco. Arquivo, salvar como, Vou procurar, eu vou lá na nossa pasta ter exames e vou salvar como edital com docx. E ainda vou salvar, se a gente quiser brincar com ele, né? Mudar alguma coisa. Edital 1.docx. Pronto. Copilot. É? OK. De novo, ele vai me dar sugestões. Resumir esse documento. Será que esse resumo vai me dar um negócio legal? Vai me dar em tópicos que eu quero? Na empresa que eu. Uma das empresas que eu trabalhei, a gente tinha que pegar o edital e fazer tipo um mapa mental. Né? Qual que é o valor do edital, qual que é o prazo de entrega, não sei o que, Então fazer uns tópicos. Né? Será que ele vai dar um tópico assim para mim? Não por resumir o documento? Será que ele vai ser fantástico assim? Tem coisas boas e tem coisas ruins Tem coisas que frustram ainda a expectativa da gente Ó, vamos ver Ó, ficou legal agora, hein Ó Fez um resumo do documento Documento é um edital de licitação para reforma e ampliação Da unidade de ensino Dr. Rodemir Pereira Rocha Dr. Antônio dos Lopes Detalhando as condições, requisitos e procedimentos Para a concorrência eletrônica Objeto, que Ele está sendo contratado eu tive contratar uma empresa de engenharia e arquitetura para executar a reforma e ampliação da unidade tal, com valor estimado de 3 milhões. Oh. Critério de julgamento. A será do tipo menor preço global e ocorrerá de forma eletrônica. Condições de participação. Podem participar em empresas compatíveis com o objeto da licitação, que sejam credenciadas no portal de compras públicas e que atendam às exigências de cadastramento. Apresentação de propostas. As propostas devem ser enviadas exclusivamente pelo sistema eletrônico, mantendo o valor unitário total e devem Incluir todos os custos necessários para a execução do objeto. Fase de julgamento. Após a negociação do preço, a comissão de contratação verificar, verificará se o licitante atende as condições de participação, como eu falei, e de habilitação conforme a legislação aplicada. Top. Garantia de proposta. Os licitantes devem apresentar uma garantia de proposta no valor de 1% do valor estimado da licitação. Pode ser realizada por caução em dinheiro seguro, garantia, fiança bancária. Abano. Recurso de adjudicação: os recursos podem ser interpostos em caso de julgamento das propostas, habilitação ou inabilitação dos licitantes. E a adjudicação será feita ao vencedor no ato da autoridade superior. Sanções administrativas prevê sanções como advertência, multa, impedimento de licitar e contratar, declaração de idoneidade para licitar ou contratar em caso de infrações administrativas. Legal. Perceba que ele está misturando gestão contratual com gestão de projeto. Como assim? As partes sanções, não sei o quê, é porque, claro quem ganhar a, a licitação vai adjudicar um contrato, vai, vai celebrar um contrato, perdão, com a prefeitura, né, eles vão assinar um contrato para formalizar essa relação comercial. Beleza, e aí esse contrato tem, tem multa, por aí vai, não, vamos descer um nível, eu não quero gestão contratual, eu quero gestão de projetos, eu, alguns alunos aí fizeram, ou separatório de PMP e tal. Então, lá existe um negócio que chama termo de abertura do projeto, que é como se fosse a certidão de nascimento. De tudo que está aqui, em termos de projeto e não gestão contratual, o que me interessa é o objeto. É o que eu vou fazer. E não essas questões que estão tá aqui, ó. Entendeu? O objeto está aqui. Objeto e valor estimado, ó. Só que ele está pequenininho demais. O quê? A condição gera paciência. Então, o objeto está aqui, ó. Está muito pequeno, mas enfim, né? É, eu não tenho mais informações, mas vamos tentar aqui. Ó. Vamos ver se ele vai entender. Vou fazer um, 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 um prompt mais simples: crie um termo de abertura de projeto. Não vou mencionar que é do escopo, tá? vamos ver se ele vai pegar. E pro... Desculpa, não, que é do objeto. Crie um termo de abertura do projeto para este edital. Vamos ver se ele vai misturar gestão contratual com gestão de projeto. Eu tenho que pegar só o que está no edital, fazer um documento com essas informações. E são muito poucas, né? Ó, misturando inglês e português. Ok, estou olhando. Pra, for, termo de abertura de projeto. Claro, posso te ajudar com isso. Aqui está um exemplo de termo de abertura de projeto para então, tem de empresa do projeto, não do projeto. Reforma é, e ampliação da unidade de ensino, ok. Data, data de início do projeto. Sim, edital não tem, né? Quando você ganhar, quando é, é, o pregão e quem ganhar. Então tá legal, data de término também não. Objetivo. O objetivo projeto é a contratação de uma empresa de engenharia. Não, errou. Isso tá? é contrato. Ah, o contrato vai contratar uma empresa de engenharia. A empresa de engenharia vai realizar a obra. Esse projeto visa melhorar a infraestrutura, não. Aí, ó. Então vou tentar mais uma vez. Mas aqui, ó, foi, escopo do projeto. Inclui a reforma das instalações. Ok. Existentes. Deixa eu só ver aqui. Justificativa que ele estava falando objeto. Não, objetivo do projeto. Não. Ah... Não, tá errado, tá errado, tá errado. Objetivo do projeto. A reforma e a ampliação da unidade Valdemir Rocha são necessárias para atender a demandas crescente de alunos e melhorar as condições de ensino. Ok. A atual infraestrutura está defasada e não atende aos padrões de qualidade exigidos pela Secretaria Municipal de Obras. Top. Escopo do projeto. Inclui a reforma das instalações existentes e a construção de novas áreas da unidade. As atividades principais incluem reforma da sala de aula biblioteca administrativa, legal, construção de novas salas de aula, laboratórios, melhorias de instalações, adequação das áreas de acessibilidade. Equipe de projeto, precisa de um gerente, precisa de um engenheiro responsável, precisa de um arquiteto responsável e equipe de apoio, gostei. Orçamento estimado, estava lá, valor total estimado para a execução do projeto é 3.800.000. Cronograma, o projeto será executado em período de número, aí tem que ver, né, e com início previsto para tal, tá, término e data. Riscos, ó, atraso na entrega de materiais condições climáticas adversas, problemas técnicos durante a execução, a aprovação esse termo de abertura de projeto foi aprovado pela Secretaria, <laughs> força demais né Forçou demais de mais alguma coisa, mas legal é o que eu falo, inteligência artificial ela dá um norte para a gente, a gente copia e vai mudando alguma coisa, isso aqui foi aprovado, pela... o edital foi aprovado, né o termo de abertura não, e ele tá viajando demais, e ele criou alguns riscos para a gente aqui só, cadê é o que eu vou pegar é, gere uma lista de riscos com probabilidade e impacto. Ó, gere uma lista, vamos forçar? De 10 riscos para este, incluindo probabilidade e impacto. Vamos ver o que, é que ele vai fazer aqui. Estou forçando a barra demais. Estou analisando. Vamos ver se ele vai colocar risco contratual também. Aí vai né, bagunçar. Era o que eu queria. Quase lá. Estou olhando para os riscos para esse projeto. Aí vai misturando inglês com português. A lista de 10 riscos potenciais para o projeto incluindo a probabilidade de impacto. Vamos ver aqui. Ó, se ele, qual é o risco que ele fez para a gente comparar. Cadê? A gente tinha visto aqui. Espera aí. gerente, orçamento, cronograma, riscos. Atraso de entrega de material, condição climática, problemas técnicos. a vi repetiu. Atraso de entrega de material, mas aí eu pedi 10, né? Vou forçar, forçar ele aqui, ó. Atraso de entrega de material, alta probabilidade, alto impacto. Baseado em que que ele tirou que é alta probabilidade de entrega de atraso de material? De atrasos na entrega de material. Né? Alto impacto, eu concordo. Vai atrasar, Sem material, como é que eu faço a obra? Falta de recursos humanos qualificados, média probabilidade, Alto impacto, concordo com alto impacto. Média depende do mercado, depende da cidade, onde for. Mudança nos requisitos do projeto. Então, assim, essa alta probabilidade é dedo para cima. Média impacto, ok. Problema de comunicação entre as equipes, está certo também. Média, média de média impacto. Falhas técnicas de infraestrutura. Atraso na aprovação de documentos. Problemas financeiros ou de orçamento, riscos ambientais ou climáticos, conflitos de interesse entre stakeholders, mudança de legislação e regulamentação. Nossa, acertou. É, mas são riscos genéricos demais. Lê de novo. Toda obra tem material. É uma obra. Todo, todo projeto tem recursos humanos, ou seja, desmistificando a inteligência artificial. Né? Todo projeto tem... Muda... Normalmente querem mudar os requisitos, né? tem que ver se aprova ou não. Problema de comunicação. envolveu pessoas, você tem problema de comunicação. Falha técnica ou de infraestrutura, tudo tem essa possibilidade. Então, entendeu o que ele está me enganando aqui? Ele pegou tudo muito genérico, não tem nada específico daqui. Atraso na aprovação de documentos, problema financeiro de orçamento, risco ambiental, climático. Então, ele pegou um monte de coisa genérica, jogou aqui, ó, chat, copilot. Não falando que esteja errado, mas são riscos genéricos que ele colocaria em qualquer projeto, tá? Confio de interesse em stakeholder e mudança na legislação. Então, é o que eu falo, chamando muita atenção para essa vibe de inteligência artificial e vai tomar meu emprego e não sei o quê. Eu... Não, cuidado, turma, cuidado, cuidado, cuidado. Bom, daqui eu acho que já, já fechamos. O que, que a gente pode talvez fazer? Né? Aqui, ó. Até a gente. Né, partes interessadas aqui, stakeholders, colocou a equipe de, a equipe de projeto. Stakeholders, não. Termo de abertura, justificativa, é, escopo do projeto, equipe de projeto, orçamento estimado, cronograma, riscos, aprovação, não. A, a, a lista de stakeholders que ele vai gerar é uma coisa genérica. De novo, ó, gere a lista, lista de partes interessadas. No português, partes interessadas. Deste projeto. Então, não sei se todo mundo tem um background de gestão de projetos. São é, documentos, são informações que eu preciso para começar o projeto. Eu imagino que eu sou um fornecedor que ganhou essa licitação e eu vou começar. Me vê aqui estimativo de equipe. Será que a gente consegue estimativo de equipe? Ah, claro, posso ajudar com isso. No seu documento: projeto de licitação eletrônica, arquitetura. Tem várias partes interessadas, incluindo Secretaria Municipal de Obras e Educação e Urbanismo. Ok. Qual obra tem <laughs> que for né? De prefeitura? Manuel Souza Lima. Opa, secretar, secretário municipal de obras. Eu vou verificar. Claro que não, né? Mas é, eu verificaria aqui se realmente tem essa pessoa eu, ou ele alucinou. Não, mas se desconfie demais, GPT, 5 porque eu já vi muita gente tendo problema. Lázaro Fernandes, diretor do departamento de obras e engenharia. Vamos verificar? Pode ser que ele acertou. Da sua empresa. Isso aqui é da parte do cliente, né? da sua empresa, ah, ele está entendendo que eu sou fornecedor mas não, Matheus Muniz envolvido no planejamento educacional, coordenação, substituição de aulas viajou, eu já estava achando que era, ele está achando que eu era fornecedor, enfim Matheus Muniz ah, depois temos que, tem que olhar aqui, mas enfim aí ele respondeu pra gente, né, respondendo ele tá. né, então tá. Vamos ver se a gente tem aqui, Você dá outras sugestões para a gente aqui. Vamos ver. Eu quero entender. Entender o quê? Conte mais sobre o fluxo de trabalho do projeto mencionado nesse documento. Opa! Ele já tá, entrou no clima. Resumir esse documento, não. Listar prós e contras de a, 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 as diferentes ideias mencionadas do projeto mencionado no documento. Quais são os prazos ou marcos importantes? Quais são os principais que eu já fiz? Vamos ver quais são os prazos ou marcos importantes. Ele não definiu, tanto é que no cronograma não tava, Mas essas são. Ué, ele não foi não. Prazos e marcos importantes. Pode ser que ele vai trazer da licitação da... da licitação, né? De projeto ainda não tem. Está procurando. Vamos. Olha uma. Olha duas. Olha três, desisti. Tá. Então, agora eu vou fazer o seguinte: eu preciso de fazer uma apresentação sobre ser digital. Né? Tá em Word aqui, tá em, em documento e tal. Eu preciso, né? Apresentar para minha equipe e tal. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um PowerPoint. Como é que eu faria para. Transformar isso aqui num PowerPoint. Ah, você pode dar outras ideias também, né? Pega uma apostila e gera o PowerPoint a partir da apostila. Pode, pode, tendo pronto o documento. Deixa eu ver se tem perguntas aqui. É... Se eu estou compartilhando a tela, sim. Será enviada a descrição dessa prática para citarmos posteriormente. Você fala os prontos que eu coloquei? Posso copiar aqui depois? Vou salvar o arquivo. Posso copiar esses prontos aqui e passar para vocês, tá? Passo lá para o Flávio. Mas aí, quem te tinha perguntado aqui? O Carlos Henrique, aquilo que eu falei é muito mais a criatividade, sabe? Eu passo o link de onde eu baixei, eu passo os pontos, posso passar, mas é muito mais o que eu queria que cri atividade de vocês em fazerem as perguntas, tá? O que, que você precisa. Ah, não, você é de, de, de empresa de engenharia que vai fazer? Não, então as suas perguntas serão outras, seus documentos serão outros, mas eu passo. O que eu quero não é um Ctrl-C, Ctrl-V, não estou criando um roteiro, tanto é que eu não estou copiando de nada, estou escrevendo na hora, claro que eu tenho um roteiro, né? opa, foi, claro que eu tenho na cabeça um roteiro, eu testei, vocês viram que eu já tinha baixado, né? eu tenho uma sequência, que eu testei antes para ver. Mas, é, ao começar, eu não tinha, então... É, é... Eu fui numa sequência de execução do que eu faço para análise digital, para não sei o que, tal, tá, tá, tá. Então é isso que você tem que é, ter em mente, sabe? Não é um, um roteiro pré-definido para você fazer. É igual é, tá, Prompt Engenharia: 500 Prompt Matador. Não, cara, cria seu próprio Prompt, cria uma forma. É né, mais ou menos por aí. Mas vamos voltar, deixa eu ver. Quais são os prazos e marcos importantes? Alguém abriu o microfone? Quer perguntar alguma coisa? Sim, ok. posso te falar. Claro. Deixa eu tirar o. Quem está falando? É o Kramer. Pode falar, Kramer. Eu utilizo bastante o Gemini, né? E o Gemini ele tem uma facilidade de você buscar dentro do Google Drive é, arquivos. Então, por exemplo, eu tenho lá uma base de dados, de informações, de documentos, e eu não tenho, não sei onde é que está esse documento, quero pesquisar algum documento Relacionados a um determinado assunto. Então, através do Gemini, eu mando ele buscar lá dentro do Google Drive, ele me traz tudo aquilo que tem similaridade com aquele assunto que eu solicitei. Com o Legal, Copilot cara. Pro, eu consigo fazer esse tipo ah. de, eu consigo fazer esse tipo de busca é, ah. baseado na é, Porque o, o, a base do Copilot ele vai estar dentro do SharePoint, por exemplo. Uh -huh. Então, o, o OneDrive buscaria é, o drive. ele buscaria isso para mim dentro do do SharePoint ou do Copilot uma base de documentos que estejam lá armazenados é, para facilitar minha pesquisa, não ter que ficar indo um, um, um abrindo um, um por um, né? É. É. Cara, eu nunca pesquisei por essa funcionalidade e nem nunca testei. Pode ser que tenha, né? Mas eu não, não consigo te afirmar agora. Eu não tenho conhecimento sobre isso, beleza? Infelizmente eu nunca, nunca tive a necessidade obrigado. de postagem. por nada. Vamos fazer um exemplo aqui. Que a gente vai pegar já dando spoiler, eu vou pegar um, um texto e eu vou criar, que a gente vai fazer agora, eu vou criar a apresentação em PowerPoint, mas para isso, aí o documento tem que estar tá lá no OneDrive, documento em hoje tem que estar tá no OneDrive, e você tem que passar o link para ele, tá? Isso que eu vou mostrar aqui para vocês. Percebam que esse aqui eu abri localmente, eu abri do meu computador, antigamente você só podia abrir é, da, do, do OneDrive, para fazer o que eu fiz aqui, só quem estava no OneDrive. Mas eu abri é, um arquivo local e tratei. Agora, no do PowerPoint, quando você pega de um arquivo para fazer uma apresentação Professor. a partir dele, só um aí é o arquivo tem que estar tá lá no OneDrive, tá? A gente vai fazer isso agora. Quem quer perguntar, pode falar. É, Maria Cláudia. Pode Professor, falar, Maria Cláudia. o Copilot Pro armazena as conversas igual ao GPT? Sim, tem algumas coisas que ele armazena sim. Você fica histórico lá de conversa com o Chat GPT. Beleza? Tá, dentro do, beleza? Dentro do arquivo. Aqui, tá bom, ó. Obrigado. Alguém perguntou de nada. E a resposta aos riscos? Vamos fazer. É... Ah, tá. Respondi aqui o que a Maria perguntou. Então vamos, Renato, resposta aos riscos, né? Eu já ia para outra. É... Proponha respostas aos riscos. Le levantados anteriormente por você. Nossa, tá tratando como se fosse gente. Não, para entender, para ficar uma frase com mais sentido, né? Levantado anteriormente, levantado aonde? Tá no documento, tal. Então fica mais claro. Tem um vídeo que eu gosto muito, que eu já passei em outros treinamentos, que é o pai com o filho, o filho passando a instrução de como fazer um pão com geleia. Ah, pega pão, pega uma geleia, tá, enfia a faca. Aí o pai força um pouquinho a barra, claro, né? passa na parte de cima, o pai pega o pão, passa na parte de cima a geleia, enfim, não estava tão claro mas, pai de novo, o pai força demais mas serve o vídeo para mostrar o quanto a gente precisa ser claro na no, no, no nossa no nosso prompt e eu vou falar outra coisa ainda, como é que é um contrassenso a gente está cada mais cada vez mais escrevendo prompt gera um texto para mim, a gente não está escrevendo texto, gera para mim, eu só reviso nós perdemos aí, ou passamos né, anos de nossa vida em escola para aprender redação, português tal. E aí, quando a gente pergunta hoje, até perguntou para o chat de né? Quantos, quantos S tem a palavra exceção? Aí ele falou: tantas? falou: não, tá errado. Ah, não verdade, tantas. Mas a gente escreve a exceção e olha quantos S tem. Pensa de cabeça, a gente perdeu a, o corretor automático a inteligência artificial também, está trazendo tanta facilidade para a gente que a gente está perdendo capacidades, isso é assustador, inclusive a gente professor, a gente está perdendo capacidade de escrita porque a gente está utilizando é, de inteligência artificial, e aí de novo, se ele é uma, uma teste de Turing, né, o foco dele é fluência, o foco é escrita, a gente agora está perdendo a capacidade de escrever, de se comunicar com ele, ele vai entender menos os nossos comandos, isso é crítico, vamos ver a resposta. Fica, fica aí para vocês o chão de orelha. Risco de atraso cronograma. Para mitigar esse risco, é essencial implementar um sistema de monitoramento contínuo do progresso do projeto. Isso pode incluir reuniões semanais, uso de software de gerenciamento de projetos para rastrear as tarefas e prazos e alocação dos recursos adicionais em caso de atrasos imprevistos. Fantástico. Risco de excesso de custos. Para evitar custos excessivos, é importante estabelecer um orçamento detalhado e aderir a ele rigorosamente. Além disso, deve-se realizar revisões financeiras periódicas para identificar e corrigir desvios de orçamento rapidamente. Negociações com fornecedores para obter melhores preços e condições também podem ser úteis. Risco de falhas de qualidade. Para garantir a qualidade do projeto, é necessário implementar um processo de controle de qualidade rigoroso. Isso pode incluir inspeções regulares, testes de qualidade em cada fase do projeto e contratação de especialistas em qualidade para supervisionar o trabalho. Melhor resposta de tudo que eu perguntei, melhor resposta até agora para mim. Risco de problemas de comunicação. Para mitigar problemas de comunicação, é essencial estabelecer canais de comunicação claros e eficientes. Isso pode incluir reuniões regulares de equipe, uso de ferramentas de comunicação online e a definição de responsabilidades e expectativas claras para todos os membros da equipe. Essas são algumas sugestões. Mas a gente só viu coisa tipo de interpretação de texto, né? De acordo com o texto. Será que eu consigo fazer alguma mudança do texto? É eh é, é, traduza traduza não altere altere o conteúdo do documento tradu tradu opa altere o cont, ó, aí a gente ó, altere o conteúdo do documento traduzindo o para inglês. Será? Terá. Vou ver minhas perguntas enquanto isso. Isso é algoritmo, sim. Não lembro o que, não, André, mas tudo é por trás aqui, é algoritmo. Excelente, aula, muito obrigado. Ô, oh, Marcelo, que eu agradeço. Gerações mais novas vão sofrer muito com isso. Vão, cara. Os meninos estão usando muita escola, instruo meus filhos. É... Em vez de falar, escreva um texto, faz... escreva seu texto, tira uma foto lá tal. O Excel reconhece e fala assim: corrija com, com base nos critérios de correção do Enem. Aí tá vendo? Então, usar o chat GPT para ajudar. Pergunta, qual parte consegue ler trabalhar com o Google Drive também? Do OneDrive? Não sei. Do o OneDrive, sim. Vai ter replay da aula? Ô, Silene, tá, você está T18 aí. Acho que era daquela época que a gente fazia as aulas lá, né? De abrir as salas. É, não sei, viu, Silene? É, tem que ver com o Flávio. Mas vamos lá, gravando, tá. Então, entendo que você gostaria de traduzir... O... Eu adoro quando é peixe ensaboado. Entendo que você gostaria de traduzir o conteúdo do documento para o inglês. No entanto, não posso fazer alteração diretamente no do documento. Posso ajudar de outras maneiras, como fornecer um resumo ou responder a pergunta sobre o conteúdo. Se precisar de algo específico, por favor, me avise. Pô, aí frustrou. Né? Aí jogou por terra a expectativa. Mas beleza, então eu vou salvar aqui o documento. Né? Ele está como edital 1. Beleza? Eu salvei ele aqui. Eu vou fechar. Então, ele vai aqui onde é que a gente estava. Beleza? Eu vou é... editar um, tá aqui, ó. O que a gente trabalhou nele, o edital tá preservado. O edital DocX. Foi a gente abrir o PDF e salvou. Tá. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou só abrir aqui uma página certa. Eu tô com o meu. Google Doc aberto. Ah, já tem aqui, claro. Falei, eu testei. Então eu vou, vou renomear, edital o exames lá e mandar para cá, tá? Para a gente trabalhar com esse, para a gente ter certeza do arquivo que a gente está trabalhando. Então, edital TI exames docx. Beleza? Eu vou pegar edital TI exames.docx e vou subir no meu Google Drive. Vamos aí, editar, T exames. Agora eu vou fazer uma mágica, ó. Compartilhar. Aí eu vou dar aqui, ó, copiar link, ó, pronto. Qualquer pessoa pode com esse link aqui qualquer pessoa pode acessar esse documento. Tá. Então agora a gente vai mudar um tiquinho de ferramenta, vamos para o PowerPoint. Deixa eu fazer o um negócio. É, vamos copiar aqui, né? Isso, tá, a cópia tá aqui. Eu não sei se vocês já sabiam desse recurso. E, peraí, que ficou ruim de mouse. Eu não sei se vocês já sabiam desse recurso. Eu, aqui não está mostrando designer não. Para poder mostrar é, outras. É, como é que chama? Outro perfil tal. Tá, que não está mostrando, não, mas vamos, vamos chamar um outro lá. Então, arquivo novo. A apresentação em branco. Ok? Então tá aí, ó. Criar uma apresentação sobre. Criar uma apresentação a partir de um arquivo. Perguntar ao Copilot. Vamos criar uma apresentação sobre. Sobre. Inteligência. Ou. Oh, oh, oh. Vamos o Copilot? Copilot. Apresentação sobre Copilot. Vamos lá? Vamos ver o que, é que vai dar, né? Vou ver nas perguntas. Em devolver um novo documento em DocX? Não, não entendi a pergunta, Maria. Ó, qual parte? Transformar em assistência, tal, tá? introdução, não sei o que, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Finge, tá? É, benefi... Eu queria tudo. Podia apagar um aqui, né? Mas eu queria tudo. Então, vamos gerar slides. Ah, mas tem outras ferramentas aí de... Inteligência artificial que gera apresentação. Eu sei, eu sei, claro que tem. Mas né, se você pega, paga uma para isso, paga uma para aquilo, paga uma para aquilo. Microsoft você paga até tudo junto num item só. 150, né, que a gente calculou. Ó, ele gerando os slides aí. Isso aí que ele tá fazendo, pessoal, é só para poder. Eu tô lendo um livro. tá Até ali eu pego para vocês. Peraí. Aí, aí. Um minutinho, enquanto ele faz Espera aí Aí, ó, foi Essa vai dar pra ver, ó ah, Fica ruim, retira Ó Ah, depois eu mando o print screen Leis, leis da psicologia aplicada a UX Do John... E a Blonsky. Então ele fala essas coisas que parece oh, não tá. Oh. <laughs> Difícil demais, hein? Essas coisas que aparecem para a gente barrinha, aumentando, diminuindo, é para poder. Ah, quase, quase, quase. Aí, ó. Pronto. Olha, ó. Leis, leis da psicologia. Ah, tá bom, bora. Então o que ele mostra para a gente é para poder. É... fazer com que a gente espere, né? Pela, pela demora. Uai, olha que legal. Vou dar alt tab aqui só porque ele olha que legal. Cadê meu mouse? Mouse está aqui. Olha que legal. Manter então, ó. Copa transformando esse documento de software. Vamos, vamos, vamos fazer a apresentação? Tô com a tela inteira, ó. Copilot transformando assistência de desenvolvimento de software, aumentando a oportunidade e eficiência da programação, turma. Eu só passei, faço sobre o copilot. Eu não passei nada. É, Excelente explicação, quero. Graças a classe, praticar, por favor, graças. Ok. Aqui, ó. Tópicos a serem discutidos. Introdução à Copilot, tecnologia por trás do Copilot, funcionalidades, características principais, benefícios e desafios do Copilot, exemplo de aplicação. E eu falo, eu esqueci, tem um, um software que gera apresentação. Esse aqui, a qualidade dele é muito melhor. Muito melhor. Microsoft, né, turma? Introdução a Copilot. O que é Copilot? Ferramenta de autocompletar, Copilot, vamos vou mais rápido agora. Vou ler porque eu quero ver se ele cometeu algum gafe. Compact é uma ferramenta de auto-completado de código-fonte projetada para ajudar os usuários de software a escrever código mais rapidamente com menos erros. Inteligência artificial. O Compact é alimentado por inteligência artificial e usa técnicas de aprendizado de máquina para sugerir o código mais preciso e útil. Modelo de linguagem natural. Compact é alimentado pelo modelo de linguagem natural GPT-3. Ah! Que permite que ele sugira códigos de maneira mais natural e precisa. Então, o chat GPT está por trás? Não. O chat GPT, o G, o GPT é... Generative pre trained Transformer. Transformador pré-treinado generativo, se eu não errei. Então, é uma tecnologia, se eu não me engano, que foi escrito, que foi desenvolvida pelo Google, o GPT. E eles publicaram um artigo e a OpenAI pegou e aí fez o produto e a Google falou: nunca mais vocês publicam nada sobre A que desenvolverem. Então eles o GPT 3, tá? O chat GPT 3 é porque usava o GPT 3, né? Deixa eu ver se tem algo aqui de novo as, as, as imagens são infinitamente melhores do chat PT. claro cara são agora é o seguinte vem a pergunta eu perguntei uma vez essas imagens aqui ele gerou ou buscou de algum lugar aí ele sai não não sei não posso dizer vamos ver mas as imagens são melhores sim Copilot foi desenvolvido pela OpenAI uma ai, ai ó mas a OpenAI ela é da Microsoft o Bill Gates falou assim é, eu cometi um erro o um, um, um pior erro da minha vida quando eu não quis comprar o Android, o Android, é o Android. A Google comprou hoje, né? a Maioria dos celulares aí que, que não que não são é, é, é Apple, né? São, são Android, porque eles apostaram no sistema operacional Windows Phone. Cadê o Windows Phone hoje? E aí ele falou: assim, eu nunca mais cometa um erro disso. Então na hora que a OpenAI passou, o cara, opa! Então a Open, a Microsoft é dona da OpenAI, que é que tem o um chat GPT. A Microsoft tem o Copilot, mas vocês estão vendo aqui que o Copilot foi desenvolvido pela OpenAI. Então está tudo misturado. Organização de pesquisa em inteligência artificial lançada em 2021. Copilot foi em 2021. Agora que está bombando. A ferramenta foi desenvolvida com o objetivo de aumentar a produtividade, e reduzir erros no código, aí erros no código. Está vendo? Repetiu lá. Não é só isso. Não é que está errado, mas limitou. Eu estou caçando esses erros aqui. Sugições precisam de código. Ah, lá, ó, objetivo e propósito. Então, ele tava tá limitando muito em código. Vou mudar código. O programador tá usando direto. Chat PT. Eu dei uma aula na T Exames onde eu, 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 eu peguei alunos que não tinham formação em TI, formação mais diversificada. É, normalmente engenharias tem cursos de tem aulas de programação. Então eu ensinei o, o algoritmo, né? eu peguei a fórmula de básica, todo mundo sabe, delta B2-4AC ou sobre um dia, eu mostrei um fluxo, como é que a gente faria, pedi para o GPT criar um programa em Python, e a gente colocou no Google Colab e executou. Olha, quem quiser, olha com o Flávio, ele está gravado. Então, em resumo, usei o ChatGPT para código, então uso sim, mas não só, ele está focando as respostas muito para código, né? sugestões precisa para código, e economizar tempo, eu concordo, Tecnologia por trás do Copilot. Ah, vamos ver. E olha, inteligência artificial e aprendizado de máquina. Copa... E tem a ver, as figuras têm a ver. Não é figura qualquer uma de olhando para o vento, ou... não é um grupo de pessoas olhando para o vento, não. Tem certa relação com o que está sendo apresentado. Copilot usa técnicas de aprendizado de máquina para treinar seus modelos, permitindo que sugira código para ajudar desenvolvedores a escrever código mais rapidamente. Ele está só focando. Arquitetura modelo GPT-3. É um modelo de linguagem natural de grande escala, com mais de 175 bilhões de parâmetros a base do copado, permite que surgir um código preciso e útil. Treinamento com co dados de código aberto, treinado com dados de código aberto, que permite que forneça sugestões precisas de código também. Tá Não é só código, mas tá bom. As características principais, tá bom sim, né? Vocês verem as limitações, né? Ficou bonito, e tal, mas auto-completar sugestão de código. Ah, Então vamos só ver na figura agora já. Ah, lá, e focou muito. Python, JavaScript, enfim. Integração com ambiente de desenvolvimento. Então ficou legal a apresentação. Benefícios de uso: ó. aumento de dados de desenvolvedores. Não sei, a pessoa real se foi criada. Redução de erros de bugs no código. Privacidade e segurança: ó. e por aí vai. Ficou bom. Exemplo de aplicação caso de uso: Próximo software open source. Desenvolvimento de ambientes empresariais. Aplicação em programação. Conclusão: vantagens, preocupações. Turma, ficou muito bom. Na minha opinião, de professor. Eu assisti essa aula legal, lembra Para o código, eu me codo. Para quem está aprendendo a codar, se usar aí, não aprende. Mas, André, antigamente tinha Stack Overflow, tinha Decode Project, que eram sites. É, o pessoal fala que programação é a arte do Ctrl C, Ctrl V. Você acha um pedaço de código aqui, copia, acha um pegado de código que copia, e no final o Frank Frankenstein funciona. Lá, tá rindo. Então, a gente já faz isso antes, cara. Eu quero uma função aqui para poder acessar o banco de dados com o ADBC. Você pegava lá, colocava, vamos embora. Então, agora o chat GPT, que também faz a mesma coisa, tá? Ele não tá ficando falar, ó, oh, o chat GPT elaborou um programa. Não, cara, não. Ele pegou pedaço de programas é, igual a Jeff Times em Roma. A New York Times processou, queria processar o OpenAI por descobrir que ele foi treinado, dentre outras coisas, reportagem deles, sem consentimento deles, eles queriam processar. Então, cara, tem um monte de código lá dentro, se você pede, como é que eu faço com o DBC, E faz um teste no chat EPT. pede um pedaço, de... pede uma instrução, como gerar o código disso? E isso é geral, tá? Se você perguntar sete vezes pro chat EPT, você vai ter capaz de 10 respostas diferentes, não, estou brincando, sete respostas diferentes. Ele, com o mesmo prompt Raramente você gera o mesmo resultado, seja para um código que está gerando, ou seja para algum texto, tá? Estou fazendo mestrado em ciência de computação aqui no Canadá, legal, uso bastante, mas depois para fazer sem assim, auxílio de IA, eu travo. Pois é, é a mesma coisa da gente que eu falei, né? Que a gente está ficando mal escritor, porque a gente está confiando demais. E aí, mesma coisa, você atrapalha. Mas já, já sempre foi assim. A gente sempre é, é, copiou pedaços de, de, de Stack Overflow, como eu te falei, sem esses sites programadores não conseguiriam ir para frente, né? Tá. Então criamos aqui a primeira apresentação que a gente fez. Eu vou salvar também. Arquivo salvar como. Vamos procurar aqui lá na T-Exames e vou professor, salvar. Professor, desculpa vocês. Pode falar. Sim, professor. Alberto João. Uh, professor. Pode falar. Quando o professor carregou o arquivo para depois o arquivo criar a apresentação, eu não tive visibilidade. Aqui a minha internet caiu. Eu vou fazer agora. Trabalho... Sim, eu vou fazer trabalho. agora. Nesse momento Sim. eu só falei, eu dei um prompt para ele. Cria uma apresentação sobre Copilot. Eu vou carregar o arquivo agora. Beleza? Beleza, professor. Então tá bom. Então vamos no arquivo aqui, ó. Arquivo novo, ó. Então, novo, apresentação em branco. Criar a apresentação a partir de um arquivo. Eu tinha ido aqui, tá? Apresentação sobre. Criar a apresentação a partir de um arquivo, ok. Aí ele veio para cá, ó. Aí, deixa eu ver, cadê? Cadê? Criar uma apresentação a partir do. Deixa eu ver se está colado aqui. Tá, não. Eu vou ter que ir lá de novo, ó. Vou ter que ir lá de novo. Editar o exames Porque eu perdi o link, tá? Compartilhar. Copiar o link. Isso, copiar. Então, beleza. Então, eu vou vir aqui agora. Agora eu vou fazer o que você me pediu: criar uma apresentação a partir do. Pronto. Isso aí, vamos ver. Será? Vai dar certo? Aí vem a frustração. Ele criou para mim uma vez uma apresentação muito porca. Mas com os dados estavam tá? lá. Aí a gente faz. Num recurso que você já tem disponível para a apresentação ficar mais bonita. Tá lá. Mas esse arquivo pode ser, o link do arquivo pode ser pegar num no, no SharePoint? Ou tem de ser necessariamente num OneDrive? SharePoint é Microsoft, sim, ou OneDrive. Não, Google Drive, que eu não testei, acho que não dá. Mas o OneDrive, SharePoint. Eu nunca testei SharePoint, tá? Mas eu já li. Mas o OneDrive é que eu tenho mais utilização. Beleza? Esse, do, é, do, é, fato é, do local da, do, De dentro da sua marca Você não consegue pegar não Para esse recurso né eu quero, Estou criando a apresentação a partir de um Word Esse arquivo Word tem que estar é, Ou no Unidrive Ou no SharePoint, eu já testei no Unidrive Nunca testei no SharePoint, beleza? Então tá, foi igual realmente eu tinha feito Podre Ridículo Mas os dados estão aí assim, então só minha opinião, tá? olha, você é tá até igual crítico de filme é, ou, ou esses canais, né, esses canais de, de sim, tô dando minha opinião, não gostei eu queria bonito igual o outro, mas tá bom já quebrou meu galho em que mais posso ajudar? não, obrigado, então vamos aqui agora, tchau compartilhante, mas aqui, vamos dar um jeito, ó. designer edital de licitação, próximo designer designer que também é inteligência artificial, tá? Não é o Copilot propriamente, mas a Inteligência Artificial Designer, quero ver o que, que ele sugere Pronto Algumas ideias, porra, estou pegando qualquer um aqui, tá? Designer, ixi, esse aqui não teve ideia para ele não, ó Designer Nossa, ficou ruim demais, aqui ó, não, beleza, mais bonitinho esse aqui Próximo o Designer já está aqui já Quero mais colorido, aí também perdeu criatividade, ó Tá, vamos aqui, aqui beleza Próximo. que o documento também tá ruim, né? É um designer. E aí vai, vocês podem. Eu tinha feito um de risco, pegou um negócio bonito. Primeiro lá, vamos nos últimos aqui ver se muda um pouquinho o formato para a gente poder ver se pega um é tem diferente. Vamos ver o design. É isso aí, ó. Ok. Design diferente. Ok. Ele colocou essa tagzinho aqui. Vamos ver. Assinatura de contrato. Ó. ó, pretinho. E aí você vai. Aí você vai vendo aqui, tem. Opções aqui, você vai tentando salvar a lavoura. Ó. Aí dá, né? Mas o outro lá impressionante. Ele pedindo para criar do zero, ele criou uma coisa fantástica. Aqui a gente tá usando designer, tá? Aí, ó, por exemplo, legal aqui, ó. Né? Mas legal. E, ó, estação orçamentária, e vai. Pronto. Fechou. Deixa aqui, eu vou ficar clicando no botão o dia inteiro. Então, beleza. Então, vou salvar ele aqui, ó. Arquivo. Salvar como. Procurar. Esse é o edital de excitação PPTX. Beleza. Então tá aí. Então a gente já viu o Word em ação. A gente já viu o PowerPoint em ação. Perguntas. Esse sotaque é de Angola, o colega da dúvida é. Eu também acredito que sim. Qual a versão? Sim, é do... da Angola? Angola. É Angola PowerPoint é Angola. está sendo utilizada. Vamos ver aqui, ó. Ajuda sobre, Cadê? Me ajuda aí como é que eu vi, Vejo a versão do PowerPoint. Acho que aqui é aqui arquivo opções não, arquivo conta. Arquivo conta. Não, a Microsoft 365 é assim, caps para Grandes Empresas. Até com a versão de Grandes Empresas que eu tinha baixado. Mas ele tá eu com sei. a minha conta. Oi, pode falar. É, tá minha no conta. arquivo conta, onde você tava, tem uma opção lá. Vamos tentar. Arquivo conta, pode falar. É sobre o PowerPoint, ali embaixo. A versão 2408. Causa... O Moz causa cegueira. Pode Aquele falar. quadrado meio amarelo ali no meio. Então pronto, baixo. ó. Isso. Pronto. Então, versão 2408. Esse build aqui, mas era é uma conta de grandes empresas. Eu estava usando a conta do meu menino inicialmente, da escola dele. Beleza? Bom, vamos voltar. Professor, Oi, pode falar. Eu de novo, Maria Cláudia. É, Olá, Maria Cláudia. A minha pergunta antes foi se, por exemplo, a gente pede para o Copilot elaborar um documento, às vezes a gente começa a interagir e pede para ele elaborar um documento do nada em Docx. A gente começa certo. de um documento branco. Ele consegue, né? Consegue. Tá. Vamos lá? Isso. Vamos tentar. Tá Arquivo novo. Fazer uma carta, por exemplo, a parte daquele Uma é, ah. Uma carta de. Um, por exemplo, uma carta, um atestado de capacidade técnica, que às vezes nesse, contrato, nesse tipo de. de ah, tá. Ele tem. Vai te... Ele vai te dar na lateral aqui, você tem que copiar o texto e colar para outro lugar. Você pode fazer assim, ó. Ah, tá. Entendeu, né? Aí você escreve aqui do lado, você Entendi. pega e joga para o outro. Beleza? Porque o, o chat de apt devolve. A gente pergunta assim, e me devolva em Word. Ele devolve, devolve, ele cria. Em Excel. É, é. Ele cria o arquivo lá para também. Ele tem essas tá. facilidades. Tá, João. Bom, é isso. Vou... Muito obrigado. De nada. Eu vou para a última parte da aula agora. Vamos fechar aqui. E agora nós vamos então para o Excel. Então ele tem aqui orçamento, ó, lá no edital que a gente abriu. Eu estou navegando tudo por dentro do edital. Né? Tudo relacionado, trazendo uma vertente de gestão de projetos e, de novo, dados reais, a não sei o que eu perguntei. Não deixa de ser real, né? mas é, eu, tô, eu estou tratando documentos reais. É né? isso que eu queria trazer para vocês. Então vou abrir documento aqui. Ó. Beleza, isso é uma planilha de um é, edital. Não vou gerenciar link de pasta de trabalho. Aí ah, vamos ver aqui, ó, no cronograma. físico. No cronograma que eu fiz? Não. Eu fui no orçamento. Beleza. O orçamento tem um problema aqui que ele vai, vai queixar comigo. Quando eu pedir para ele fazer qualquer coisa. Ele vai falar que ele não achou. Ele não achou cabeçalho. Foi orçamento ou cronograma que eu tinha? Deixa eu só lembrar qual que eu fui aqui. Ele vai reclamar que ele está. Ele tá... Eu preciso de um cabeçalho, mas o cabeçalho está tudo junto aqui. Eu tenho que explodir ele. Deixa eu só ver se eu fui nesse aqui ou fui no ABC. Acho que eu fui no ABC. É, eu fui no ABC, que, é, que na verdade é a mesma coisa que lá, tá? A diferença é que ele está aqui classificado ABC. Eu queria fazer essa classificação, mas vamos ver. Então, tá, o que, que eu vou fazer aqui, ó? Vamos no Copar. Tem uns dados aqui, tá bonito. Alguém fez? São dados reais de obra, alvenaria e tal. Ah, mas eu não entendo nada de engenharia. Mas não precisa. A gente tem que só ver que não são dados a esmo, né? Isso aqui tem uma certa organização, é uma coisa é, real. E sobre a curva BC, o que ele está mostrando é quais são os itens mais significativos para o seu orçamento. Quais os itens que, somados, dão 80% do seu orçamento. Então, são os itens A, só explicando. Aí, quais os itens que dão até 90%? O A e o B junto. E o C é o resto. Aí tem pequenininho, que não tem percentual nenhum no, no seu orçamento. Aqui, ó. 0% do meu orçamento. Eu vou preocupar com isso aqui que custa quanto? R$11,00 na obra de 3 milhões. Vou preocupar com R$11,00? Né? Pelo amor de Deus. Você tem que preocupar com os elefantes, não com as formiguinhas. Você tem que preocupar com quem custa 290 mil. Tá? Porque 10% aqui já é, é um prejuízo grande que você tem. Mas 10% em 14 reais? Pode. Pode, pode multiplicar por 10 lá, aquele embaixo que não faz cocinha no seu orçamento. Então, essa é a técnica, tá? Eu vou ver se é só explicando. Mas então, ele tem aqui, ó, a quantidade, ele tem o custo unitário com BDI. BDI é como se fosse lucro, tá? Não sei que o engenheiro vai me matar aí, que é bonificação e despesa indireta, mas é como se fosse lucro. Então, eu tenho agora custo vezes lucro dá o total. Aqui, ó, se eu multiplicar esse por esse, dá isso aqui, né? Isso aqui é quanto que ele participa no orçamento, ele é 7% do orçamento, esse item é 7% do orçamento, ou seja, tem significância, né? Mas vamos lá, vamos, vamos para o Copilot, é a aula de Copilot não é aula de engenharia. Vamos ver o que ele vai me dar de sugestão aqui para a gente brincar com esse Excel. Solamento automático está desabilitado, trabalhe somente com arquivo de somamento automático ativo. Ok, vou habilitar automático e aí então ele tem que salvar lá ok no OneDrive cada um tem uma frescura né o Word tem uma frescura o PowerPoint o outro Excel mas tá bom vamos vamos ser felizes aqui então pronto ó, o Copilot te entrou aí tá, tá aparecendo então ó, vamos ver o que, que tem aqui a sugestão sugerir uma, uma uma de fórmula resumir usando tabelas dinâmicas realçar todas as células com incompleto em vermelho com incompleto em vermelho vamos colocar em In... é... É... texto não é... É... número número em vermelho vamos ver então, o que ele deu aqui ó vamos ver não nem escrevi acento Vai ficar um trem fantástico, né? Vamos ver. Analisando intervalo de dados. Já a 25, ó. A 25 pegou daqui ali. Ó, aí, ó, me respondeu, ó. Para responder a sua pergunta, intervalo de dados, precisa de algumas revisões. Consolidar cabeçalhos em uma única linha. Vamos ver. Há mais de uma linha de cabeçalhos. Sim, a é 25 e 26. Tra ele, olha que legal, a petulância. Trabalho somente com intervalos de dados que tem uma única linha de cabeçalho. Consolide os cabeçalhos de uma única linha. Como que você faz isso? Desfazer a mestragem de células. As células mestradas no intervalo de dados. Mas os dados nas células mestradas não serão incluídos na minha resposta. Para obter resultados precisos, siga essas etapas. Lá para a página inicial. Selecione Mesclar e centralizar. Para escolher a opção desfazer desfazer a mestragem de célula, né? Copie os dados das células não mescladas. Então, vamos ver aqui que se precisar, né? Então, ele está mandando fazer isso, ó. Inicial. Até me falou que eu tenho que fazer, ó. Oba. E... Ó. Ó, pronto. Fazer a mesclagem de célula. Pronto. Desfez mesclagem da célula. Agora, só que eu não preciso copiar porque está todo mundo em cima, ó. Olha lá, está todo mundo na linha de cima, ó. Então, pronto. Então beleza, agora já tô, tô de boa. Depois Federação tiver assim tenta pergunta perguntar novamente, claro. Então vou tentar pergunta novamente. Realçar todos os acessos com o número em vermelho. Realçar todos os acessos com o número em vermelho. Vamos ver se vai. Subir aqui tem um monte de coisa, né? Aqui, oh. Certeza. Olhando para aqui, aqui está uma regra de formatação condicional para revisar e aplicar. Oh. Forma personalizada: aplicar um formato condicional nas células a 26 a l 17 usando a fórmula abaixo. Cor da fonte vermelho, cor da fonte vermelho é num. A26. 26 Ele está mandando, ele está me instruindo. O que eu tenho que fazer para poder alterar Excel? Gostei não. Mas beleza, foi uma coisa. Vamos ver mostrar em site de dados? Percepções de dados. O que ele está percebendo com esses dados aqui? Vamos ver o que ele traz para mim. E agora eu já quebrei a, a, o cabeçalho. Agora ele consegue, senão ele dá o mesmo problema para mim. Então percebam que ainda tem algumas restrições, mas ainda tá O chat vai estar tá bem melhor. Deixa eu ver então, ó. Vamos subir. Ó. Analisei os dados já vinte a 25 e sete. Vejo o que eu localizei. Participação percentual por referência, média de participação. Ó, eu quero adicionar uma nova planilha. Ó. Criou um gráfico para mim de participação. Composições próprias, próprio, ósseos, sinapse c-fibra. Qual, é, qual que é o percentual dele aqui? 1 é 3%, né? Então, ou seja, ele pegou... Cadê a curva BC? Aqui, ó. Ele pegou e viu aqui, ó. Referência sinapse sinap, composições. Então, ele fez usando essa coluna. Essa foi a percepção que ele me deu. Tá. Então, é isso mesmo? é. é. Isso. Conteúdo, participação, momento. Não analisei tabelas dinâmicas e gráficos também, eu posso continuar a analisar se você selecionar. Pergunta novamente. Então aqui voltar ao Natal. Posso ver outro insight ó, oh, já deu? Já. Analisei os dados a 25 a 17 vejo que eu localizei. O dado tem no... notavelmente maior valor. Então vamos aqui ó. Aí depois tem um botão que você coloca adiciona todos os insights a uma grade. vamos a um A1 por enquanto. Deixa eu analisar com calma. Aí ele fez da cabeça dele. Escolheu essa planilha aqui e teve essa percepção. Ó, dá para fazer um gráfico isso aqui. Ou seja, <laughs> aí você vai, tá vendo? Olha o detalhe de inteligência artificial. Vamos entender. Ó, gráfico legal, não sei o que. Vou usar isso num dashboard e tal. Vamos entender a asneira que ele fez. Se eu tô falando. Num orçamento. Eu vou ter alvenaria. Que é metro quadrado, na área é tijolo, parede, resumindo. Concreto, que aí é metro cúbico. administração da obra, que é em meia, são unidades diferentes. Eu tenho aqui muro de arrimo, que é em metro. Você tem outra unidade diferente aqui. Eu tenho ar-condicionado, que é a unidade. Então, eu tenho medições diferentes aqui: unidade, metro, dia, quilo. Armação aquilo. Aí o que, que ele está falando? Olha esse gráfico, olha a burrice. As coisas que são em metro quadrado totalizam 1 milhão e 800. As coisas que são em metro cúbico, 576. As coisas em unidade, 328. As coisas em mês, 7 mil reais. O que, que isso me traz? Não me fala. O que, que isso me traz? O que, que vale para mim? Não, mas é bonito. Ele segmentou os dados por beleza, mas isso aqui é ridículo. O que ele fez é ridículo, né? Isso não me traz informação absolutamente nenhuma. Mas parabéns, Copilot. Você achou uns dados que podia agrupar por isso. Vamos continuar? Né? Ele tem aqui, então, mais, ó. Eu quero... Cadê? O é... um insight de novo, ó. Posso ver outro insight? Vamos ver se pelo menos... Então, pessoal, ele... Tipo assim, perguntas idiotas, respostas imbecis. Eu falei, me dá um insight. Ele vai escolher qualquer um aqui. Ai, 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 ai tá na tabela errada. Curva BC. Deixa eu ver. Não, vou lá. Então, aqui, ó. Agora eu tô nela. Posso ver outro insight? Vamos ver. Agora ele foi rapidão, ó. Valor unitário com BDI. Só valor unitário com BDI. Milhares, tá? Vamos adicionar na planilha. que faz sentido, ó. Cadê Aí, ó. Aí sim está mostrando, né? Está mostrando em gráfico de barra, queria em gráfico de coluna. Aí você faz a mudança, ou seja, ele te deu algumas percepções. Vamos ver outras sugestões que ele pode nos dar. Aqui, ó, curva ABC. Vamos ver aqui ó, Vamos clicar aqui embaixo ó. Criar fórmulas. Adicionar uma fórmula que combine, mas ele não faz de dar sugestão, tá? Adicionar uma fórmula que combine, eu quero combinar. A coluna E com a coluna L. O nome do cliente aqui, ó. As colunas E e L. O que, que ele falaria? Ah, usa a fórmula tal, não sei o que das quantas. Pode, mas ele queria que ele fizesse para mim, aqui. É, eu também queria. <laughs> ó. Ele te dá uma então, instrução, mas tipo assim, entenda. É claro que na hora que eu falo assim, ah, eu queria, né? Não, eu queria o número da Mega Sena do próximo jogo que tiver acumulado. Entenda que é como se fosse um professor, né? Porque é... como é que fala? Ele te dá o caminho das pedras de como você tem que fazer. Então ele analisou o seu contexto e viu o que você tem que fazer. Então, ó, olhando para a 25, 2507, eis uma coluna de forma para rever e inserir a coluna M vai ser na coluna M, né? Vamos ver. Unidade ABC combina a unidade de medida de cada item com sua classificação ABC e que não tem nada a ver. Eu Fiz para unir de qualquer jeito, né? Facilitando a visualização e análise da importância relativa dos itens na tabela. Chutou total. Então está falando assim, ó. A fórmula é igual a E26, que é o primeiro aqui, ó. E26 e aí, ele coloca isso aqui para separar. E comercial de novo, que é para juntar. Dólar L26. Certinho, a fórmula está essa. Por que, que ele colocou o dólar aqui? Para eu poder depois copiar e não e manter congelada a coluna. né Ele vai alterar só a linha. Mas ok, vamos fazer então o que ele está mandando. Ó. Vamos fazer o que ele está mandando. Ó. Então vou aqui na M26. Ó. Ele falou que é na M26? Não. Mas eu, eu sei porque está 26 aqui. Então vamos fazer, ó, M26. Vamos colocar. Ah, você colocou a coluna, uma fórmula simples, eu sei, mas você vai depois. Aí ficou que não tem nada. Se eu clicar duas vezes, ó, não foi mais vai. Aqui, ó, M2A, M2A. Então foi. Ele falou o que eu tenho que fazer, mas que foi uma fórmula simples, né? Aí, ó, mostrar a explicação. Crie uma descrição combinada da unidade da medida de classificação ABC para cada item em tabela usando a seguinte fórmula usa a função concatenar o valor da coluna unid com o texto tal e o valor da coluna abc, né? ocultar a explicação. Aí ele dá, o que, é que ele dá aqui? Né? É, M2 e a, aqui unidade e abc? Eu não vi onde é que ele tirou isso aqui não. Ah, tá, se eu subisse aqui, ó, se eu fosse para 27, ele daria aqui. Ó. Ele pediu dar 26, mas tá bom, aí, ó ele deu o need ABC. Então, ele fala que já me deu uma prévia. O need ABC, traço, traço, M2 A, M3 A. Então, ou seja, ele não mudou a planilha, mas internamente ele já está me dando qual que é o resultado. É isso que realmente eu quero? É, então, eu coloco a fórmula. Inserir a coluna, será que vai? Eu já quis excluir. Vamos excluir a coluna. Inserir a coluna, será que vai? Ó... Oh. Ah, moleque, moleque, moleque. Agora ele colocou fórmula. Ah, eu queria valor. Oh, gente, aí você faz aqui, pelo amor de Deus. ó. Colar como valor. Ó. Pronto. Ó. Né? Ah, ele bonitão aí, ó. Beleza? Vou ver as perguntas aqui então. Muito bom, já tenho usado muito. Colo sempre texto no copart no Excel. Quem mescla não vai para o céu. <laughs> isso arrebenta no Power BI também, O Maria Cláudia, que também tem copilot. Mas eu faço outra aula com copilot no, no Power BI. É... Aí ele quebra. Ele quebra as células. Né? E isso arrebenta a gente, porque aí você tem que fazer altas maracutaias lá, altas cambalhotas no Power BI para poder tirar as colunas em branco que ficaram, né? Tipo, traduzindo. Imagina igual aqui, ó. Então, duas colunas aqui estavam numa só mesclada. Aí essa aqui ficou com dado essa aqui ficou sem nada. Aparece isso no Power BI e me quebra. Uma coluna com dado vazio. <laughs> o Peterson falou a verdade. Você pode, por favor, negar outras planilhas criadas? Não, navegar nas outras planilhas criadas? Eu posso, memória de cálculo, para ter uma ideia mais abrangentes, de como ela tratou a conversão do DOC original? Na verdade, vamos só entender. Talvez você se confundiu, Rodrigo. Isso aqui já estava, eu, isso veio do edital. Essa planilha do Excel. Eu peguei do edital, tá vendo? Eu baixei informações do edital, veio aqui, tá vendo? Então estão todos aqui, ó. Então já veio um orçamento. Não fui eu que criei o Excel, não, tá? O Excel eu só abri. Mas vamos navegar que a gente pode poder. Tem sites das outras colunas, então ele já veio prontinho para mim. Vai para o Excel. Se puder, também cria um novo Excel novamente com outro documento para consolidar essa ferramenta. A gente pode. Ah, a partir de outro documento? Cara, esse eu nunca fiz não. Porque é o seguinte: o PowerPoint do Word dá, mas o Excel de outro documento, o que, que ele ia colocar? Se pegasse de um texto, nunca vi isso sendo utilizado, não. Poderia agregar uma tabela externa, sendo cada componente de fase, que obra que ela se refere, não conectei, não, Manoli. Aí, ele poderia dar o valor da fundação contra PISA. Ah, a galera tem ideia aqui, né? Vamos fazer um, um Compor 90, vamos fazer um software aqui. Vamos ver o que, que ele tem aqui, tá? Que foi, já veio aqui, ó. Capa. Né? A fetura tal, resumo Então ele já veio pronto e Aqui ó, dá para gerar um gráfico Tipo essa é tabela mais simples, dá para gerar um gráfico aqui Será que a gente consegue gerar um gráfico aqui? Vamos pedir para ele gerar um gráfico para a gente e... Então, vamos aqui ó. A tela top, vamos ver aqui ó. Sobre O que você gostaria de falar? Ó. Gostaria de falar com A11AD18 Por que A11AD18? A11 até D18. Não é. Não é isso que eu quero. Eu quero falar, na verdade, então... Ah, mas ele vai falar aquela... Vamos lá, vamos de novo. Ó. Já sei o que ele vai requeixar aqui. Pronto. Beleza. Então, na verdade, eu quero de A23 a D41. Plot 1 gráfico de... Vamos ver o que ele vai dar aqui. A gente falou de A23, né? A23... Faço um gráfico de... Vou, vou, vou colocar na minha forma de escrever, não vou dar dele, não. Um gráfico de A23 até D41. Até... Até D41. 41. Eu colocaria no intervalo entre tal, tal, mas eu quero, vamos ver. Estou forçando a barra com ele aqui, vamos ver se ele me entende. Vamos ver. Não gera insight, né? Vamos ver. Porque tem texto aí, examinando a D43. Vamos ver. A23 até D43. Não, pegou lá de baixo, ó, D43. As celas mescladas no intervalo até mas os dados nessas células não serão incluídos na minha resposta. Para obter resultados precisos, siga essas etapas. Vai para a página inicial, mesclar centralizar, escolha a opção de desfazer mesclagem de célula, copie e cole o dado da célula. Ele está reclamando lá de baixo. Vou falar com ele. Eu quero, ele colocou aqui, então vou fazer o dele. Ó. Eu quero de A23 até D41. O intervalo que eu. Gostaria que o gráfico fosse plotado é A23 até D41. Vamos ver? Ele vai me obedecer ao chat EPT? Aí, ó, vai brigar comigo, a gente não vai ser feliz assim. Eu vou ter que apagar isso aqui. Te odeio. Vamos de novo. Opa, a mesma coisa. Agora ele vai, né? Não vai ter mais os negócios lá que ele tá reclamando. Enfim, faz parte, né? <laughs> o que, que ele tá reclamando ainda? D40, tem célula mesclada ainda? Bom, louco, vamos fazer assim, ó. Mostrar um ensaio de dados. Então, deixa você fazer o que você quer. Mostrar a percepção de dados, o que eu vou falar aqui. <laughs> agora ele foi. <laughs> ter... Ó, ah, agora foi. Analisei os dados. Às vezes, armamento, preço total, aí, ó. Mas fez um gráfico aqui legal. É, a gente chama isso de curva ABC. É, mas eu não queria um gráfico de barra, eu queria um gráfico de coluna. Será que dá? É, gere um gráfico de coluna ao invés de. Gráfico de barras. O que a gente está testando agora? É o entendimento dele aos meus comandos. Está claro em português. Mas vamos ver. Ó. Ó, oh, mas aí não ordenou agora. Ficou ruim demais aqui, ó. Comparado com o outro, ó. Não, ficou, não ficou não, porque ele colocou aqui também. Mas eu não tenho quem que são os itens, né? Não, ficou bom, tá bom. Vamos fazer aqui agora, cadê? Algum valor discrepante nos meus dados? A sugestão que ele dá te pergunta. Vamos ver. Vou perguntar isso para ele. Então analisa meus dados, olha o que, que vai ter. Talvez ele pode reclamar que esse 2 aqui está esse, esse tá muito fora, né? Muito baixo, vamos ver. De uma média dos demais, vamos ver. De cavalo discrepantes, aí ele fala lá ó, se tá usando a média de padrão discrepante tal para poder qual o preço total médio dos itens, ó, legal, qual o preço total médio é qual são os itens com maior preço total, ok, posso perguntar só que aí ele tá me dando aqui não tinha acrescentar coluna né, aqui ó, cadê? Aqui não tinha acrescentar coluna ó. botãozinho mágico lá para mim né Aham, uhum, vamos ver. Os itens com maior preço total são item 4, tal, com item tal. Uhum. É, vamos tentar fazer uma coluna que ela quer do percentual. Vamos tentar. Eu quero o percentual desse em relação ao somatório. Como é que eu faria? Fala abaixo para ele não ouvir. Eu somaria todo mundo. Qual que é o valor? Tanto. E dividiria esse valor pelo tanto. Então, aqui, ó. Como. Passo inclua, não dá pena incluir, inclua uma coluna com o é, valor percentual em relação ao somatório geral de cada. Célula do intervalo. Aí a gente estava usando aqui. Vamos usar o mesmo que a gente passou. Ele não tem problema. Aqui, A 23 de 41. O português está claro. Inclua uma coluna com valor percentual em relação ao somatório geral de cada célula do intervalo A23 até de 41. E. Sugestões de coluna da fórmula. Não quero sugestão. Eu queria coluna para mim, igual você fez outra vez. Agora deu, ó. Oh. Vamos ver. Olhando para A2351. Eis uma coluna de fórmulas para rever e inserir na coluna E. Ok, tá até escondido aqui. Eu vou ter que então mostrar ela aqui. Deixa eu ver. É. Exibir isso. Tá. Valor percentual. Calcula a porcentagem do preço total de cada item em relação ao somatório dos preços totais dos itens na tabela. Gostei. Então ele faz somas. Ele faz C24, que é o primeiro. Ele pega C24. Tudo bem, pode ser, né? C, C26 aqui. É, soma CIS, ele tá pegando de C. É porque eu, eu falei do, do intervalo lá, mas tudo bem. Ele tá falando soma CIS de C24 acessa a C41, ok? Somando todo mundo. E depois ele faz. Não, não entendi. Soma CIS, -se, se for. É... Diferente de. Enfim, a forma Vamos mostrar a explicação? Vamos ver? Calcula o valor percentual de cada item em relação ao preço total da coluna total em tabela usando a seguinte fórmula. Divida o valor da coluna preço total pelo somatório dos valores da mesma coluna, excluindo as células vazias ou com erros. que ele está fazendo então aqui, ó, excluindo a célula vazia ou com erro. Ó. Isso é soma-se. -si. Utilizando a função soma-se, ok? Aí vai dar valor percentual 0, 0, 6, 4, por vou inserir coluna. E aí. Deu pau. Eu tenho problema para é inserir coluna na forma nesse momento. Tente enviar seu prompt mais tarde. Vou mandar então ele excluir aqui. Ó. Pronto. Vamos colocar ele aqui. Vou tentar inserir a coluna de novo. Se ele vai aceitar. ó. Ó, oh. desculpa, não posso sair colando no momento. <laughs> Esse telefone está fora de ar ou desligado? Oh, Deus de Jesus! Vão lá outros insights de dados. Eu quero pegar uma outra tabela de orçamento, por exemplo, que ela é parecida com aquela de. ou memória de cálculo, né? Tem um memorial de cálculo aqui. Vamos ver se tem insights nessa tabela. O que, que ele percebe aqui? Ó? É o teletópico. E vamos ver aqui, ó. É... Sugira para mim. Aplicar cores, formatação. Não, eu quero. Gere insights. Pôr em português. Gere percepções sobre esta tabela. Português. Vocês, como vocês viram que, a, a, como ele é limitado? Ele não é aberto, Eu falei lá no começo, contra o chat GPT, que a gente pergunta mais coisa tal. Ele tem a vantagem de estar acoplado, mas ele está longe ainda. Intervalo precisa de algumas revisões. Remover linhas e subtotais. Já é, é, Consolidar cabeçalhos. Então, vamos remover linhas e subtotais. Não, está ruim. Com composição de custo. Ah, esse aqui então vai ser pior ainda. Ó. Esse aqui não vai, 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 vai endoidar. Vamos ver. Gere percepções sobre esta tabela. A gente consegue, ser humano. A gente consegue ver aqui, ó. Ah, tá agrupado, é valor com mão de obra, valor sem mão de obra, com encargos. A gente está vendo a formatação. Não está mesclada lá igual quem não vai para o céu, mas ele está mostrando aqui. Então, tem uma certa organização, ó, lá, uma certa formatação. Que a gente compreende o que, que ele colocou aqui. Vamos ver, ó. Não vou precisar encontrar a tabela ou um intervalo de dados que corresponde à sua pergunta. Eu trabalho somente com dados na tabela ou intervalo, com uma única linha de cabeçalho, com nomes de colunas diferentes, sem linhas ou colunas vazias. Ou seja, isso aqui, cada travou, salvo fumaça. Formatação de dados consistente por coluna e sem subtotais. Tente selecionar dados que atendam aos critérios ou que estão formatados tal como uma tabela. Vai para inserir na faixa de opções, tabela. Então, ou seja. Tá vendo? É a limitação que o, é, o copilot tem tem Excel. Vamos ver se a gente acha uma outra aqui. Cologneo físico financeiro, curva BC a gente já foi. BDI. Ah, isso aqui vai ficar louco então. Cargos sociais. Vamos ver se está numa uma forma. Ó, pode ser. Talvez ele vai reclamar que a gente vai ter que tirar algumas coisas aqui e não vai, vamos ver com essa tabela, né? tópico. E vamos ver também as, as sugestões que ele tem agora para a gente poder fazer. É... Perguntar. Como, como a parte pode te ajudar? Posso fazer cá, cálculos e ajudar você a entender mais sobre os seus dados, trabalhando com tabelas para adicionar colunas que incluem formas para calcular e manipular dados, classificar e filtrar, aplicar a formatação a tabela tal enfim, sabe mais sobre o Copilot então turma, deixa eu ver só as últimas perguntas aqui já tinha visto, né, ele não entende bem com a parte que está aberta, se você colocasse as exclamações igual quando fez referência de tipo orçamento. pode ser, poderíamos tentar fazer alguma coisa, né, mas vocês viram então que tem o o Excel ele é bem Copilot, né, com comparação lá com o chat GPT ele é bem limitado. Então, o que, que a gente conclui dessa quase duas horas aí que a gente está brincando com o Copilot em comparação ao chat GPT? Vocês percebem que por ser uma ferramenta da Microsoft, ele está bem focado e com algumas coisas. Vocês me perguntaram, ah, do Google Drive e tal. Eu tenho certeza que é do OneDrive Drive e do SharePoint. Google Drive, acredito que nunca tentei, já vi sempre falando dos dois. Então, seja claro, para proteger, a né? reserva de mercado para fazer Conforme a situação. Ele é a melhor ferramenta? Não. Onde é que eu acho que ele se tornou imbatível? Na hora que ele criou um PowerPoint do zero. E desse assunto, criou o PowerPoint. Foi um PowerPoint muito bonito, foi tranquilo. Quando a gente fez ele criando um PowerPoint a partir do texto do edital, ele, eu precisei de usar o designer para poder fazer. Então, como criação de, de coisa, ele foi legal. É, outra coisa que eu gostei dele, vocês viram a capacidade dele de resumir? Ah, Alisson, mas aí o ChatGPT também faz. É a diferença que eu tenho que copiar e colocar. Mas então a questão de resumir dele, e aí não dele, né? Da, da inteligência artificial em si. ChatGPT, si, tá, Google, Bar, Bard, enfim, é, esses modelos LLM. Eles conseguem, então, resumir, conseguem sintetizar, conseguem interpretar, eles leem né, e buscam informações, então são capacidades aqui que passaram no nosso teste, na minha opinião por assim dizer outra coisa, que aí também pau pau com chat GPT a questão dele é abstrair um pouco o texto e trazer coisas que não estão lá, a gente falou quais os riscos ele analisou, ele não trouxe nenhum risco de afogamento, mas é ridículo sim, ele não trouxe nada ridículo tudo que ele trouxe estava <laughs> dentro de uma coerência né os riscos estavam todos legais. Aí o pessoal perguntou depois: Ah, cria então agora para mim é, medida de mitigação de risco. Aí a gente submeteu ele, essa pergunta a ele, e ele colocou. É, a gente fez também, para quem chegou depois, o termo de abertura. Cria um termo de abertura desse projeto. Ele foi lá, criou o um termo de abertura, ele mostrou as informações e tal. Ele se comportaria tão bem quanto em outras aulas que a gente fez, onde eu comecei um planejamento ágil. Acho que o falou participou, né? Eu comecei um planejamento ágil. Ah, vamos fazer um onion plane, vamos fazer uma persona, vamos fazer um mapa de empatia, vamos fazer pa, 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 um monte de coisa. Será que ele já gerava os documentos do PowerPoint? Não, para, não está assim ainda. Eu tentei no chat GPT, né? Passei lá, tenta preencher tal. Aqui também não vai. É, o que você poderia é de forma textual lá no, lá no Word mas já gerar é o que eu queria né já gerar um documento do PowerPoint compreendidinho, Dinho algum template né Na, ainda eu não consegui é, performance entre eles é, a comparação entre os dois é, o chat GPT tá muito compreende muito mais. O que a gente quer do que aqui. Tudo bem que alguns prompts eu não me esforcei muito. coloquei o prompt mais tosco para testar mesmo, como eu falei. Mas o ChatGPT, mesmo prompt mais simples, ele, cons ele consegue é, reconhecer. Então, nessa aí o ChatGPT. Ele, ele se valeu. Então, resultado geral. Recomenda utilizar ou não recomenda utilizar o Copilot Pro? Quem sou eu na fila do pão para recomendar alguma coisa ou não? Mas, na minha opinião, ele ainda precisa de muito mais avanços para se equivaler ao chat GPT. Pra... Mas a gente está falando de um usuário sênior. Então vamos, vocês fizeram um treinamento comigo, a gente fez lá, e a gente está tirando leite de pedra do chat GPT. Então, né, usamos prompts mais rebuscado, tal, então a gente conseguiu. Então, com prompts mais elaborados, a gente consegue extrair mais o chat GPT, o copilot fica para trás, porque ele não compreende as coisas direito. É... Agora, com, com chats mais, com prompts mais simples, né? O chat GPT entende e ele não. Então, enfim, é aquilo que eu falei lá no começo. Eu, enquanto usuário, eu estou muito mais com chat GPT. Ah, porque eu sou fanboy? Não, porque eu tive melhores resultados. Vocês mesmos falaram, né? Ah, ele consegue gerar um PowerPoint, consegue. Opa! que errado aqui. Ele consegue gerar um PowerPoint? Consegue. Ele consegue gerar um PowerPoint. Ele consegue ler um PDF? Consegue. Né? Um arquivo Excel? Aí ele utiliza o Python. Não sei se vocês viram lá comigo. O que, que o ChatGPT faz quando você pede para ele poder criar um arquivo Excel? Ele começa a escrever um monte de código lá em Python. Eu pedi para gerar é, é, gráfico gigante, aí ele começou escrevendo. Porque é o que ele tem. Por trás, né? Não vai criar. Como é que ele cria alguma coisa? Ele, na verdade, faz um programa, executa esse programa e cria um resultado. Deixa eu ver, então, o que, que vocês perguntaram. É... Ah, gera o certificado? O pessoal do, do suporte da T-Exames aí já colocou o link para vocês. Não precisa de palavra-chave dessa vez, né? Aí, se tem tem problema de certificado, eu. Depois, verifica aí com, com o suporte, manda uma mensagem direta para o suporte, que eles respondem você. É aí. É, você gravou essa apresentação com o chat GPT? Pode colocar o link? ou Manolo, eu vou pedir para você. que Foi gravada, eu vou só pedir para você entrar em contato com a T-Exames, porque eu não sei se era atrelado a algum curso específico, alguma coisa. Então, ou está disponível publicamente, o pede para a T-Exames, que eles conseguem é, te responder. Ah, aí, ó. O pessoal do suporte da T-Exames, tá está com problema também. E a Verônica também. Ele está com informações incompletas com o certificado. A ah lá, Yara também, também, ah exata, incompletas. Eu também. Eita. Ixi, vão ao contrário, alguém gerou completo? Ao contrário, Vamos, né, está todo mundo falando que está incompleto, né? vai ter cento e poucas pessoas. Alguém conseguiu gerar completo? Se ninguém responder, só vem o nome. Olha ah lá, o Marcelo conseguiu gerar, ó. Bom, beleza, aqui ó. O pessoal da ETIs Anos falou que já estão resolvendo. É... Sim, aqui ó. Se é possível gerar certificado, sim. O Alexandre o pessoal disponibilizou o um link tá, exame disponibilizou um link eles estão só corrigindo tá daqui a pouco o acesso o link e vai funcionar deu em branco tal então é isso pessoal é só aguardar um pouquinho em alguns instantes aí clica no link novamente tenta gerar que já vai estar tá corrigido o problema de geração tá bom turminha então caminhando para o encerramento agradeço a todos vocês que ficaram aí junto comigo nessas duas horas tentando né desafiar o Copilot, estressando o Copilot ficou nervoso algumas vezes, saiu até fumaça é... espero vocês em outros cursos, né, o Flávio está talvez um curso de Power BI também utilizando o Copilot entre outras coisas mas fiquem antenados aí nos canais da T-Exams, que sempre coisa nova tá surgindo, tá bom? Obrigado a todos vocês uma boa noite aí, espero que tenham gostado da aula de hoje e sobre eu que agradeço, pessoal. Sobre certificado já estão resolvendo, tá bom? Valeu, professor, foi divertido. Ô, oh, que bom, cara. Que bom que vocês gostaram Valeu, aí. Obrigadão. Muito eu bom. que agradeço. Muito Uma boa noite ah, aí. Tchau. Até tchau. a tchau. próxima, pessoal. É sempre, né? Valeu. Mas...